Bem, e a gente começa essa cobertura aqui da 22ª edição do Minas Trend aqui do Expo Minas. Expo Minas, eu estou com o Olavo, nosso presidente aqui. E primeiro, parabéns, né, Olavo? Você, eu que participei dessa história, são 22 edições, salvo engano, na sua gestão foram 16, né? E você que trouxe exatamente essa ideia aqui que vingou. São 8 anos que nós conseguimos vir para cá, né? E era uma coisa que a gente esperava, mas não tinha espaço aqui no Expo Minas. Né? E disse que você tem que dar um pouquinho de sorte também. Eu precisava de chegar fazendo alguma coisa, porque Robson é danado, né? Ele que foi o grande idealizador, ele que começou e teve a ousadia de fazer lá em Alphaville, uma vez que não tinha espaço aqui. Então eu cheguei, dei sorte, consegui um espaço aqui, viemos para cá, duplicou o tamanho, né? Aumentou enormemente a possibilidade de empresas participarem. Estou falando exatamente do salão de negócios. O salão de negócios, que é o... Que é o objetivo. É que é o objetivo, aqui nós estamos aqui para fazer negócio. Agora, como nós não somos do setor de moda, e nós não entendemos nada de moda, vamos fazer festa. Né? Então fazer uma festa muito boa hoje. Pela vitrine para fazer negócio, é isso aí? Grande, isso é o glamour aí que... Motiva todo mundo, né? E acredito que isso é que Minas está precisando, né? Numa época difícil de economia, uma época complicada de economia, mais complicada ainda politicamente, né? Mas nós conseguimos vingar. E agora eu sempre falei com todo mundo assim, ó, este é o último. E agora eu vou falar para mim mesmo, esse é o meu último. Dentro desses 8 anos aí, o upgrade do setor têxtil cresceu muito aí. Né? Ah, não tenha dúvida, eu acredito que... Primeiro, essa vitrine aí. Primeiro o reconhecimento, né, do cliente, que é o mais importante. Né, todo mundo quer que o cliente reconheça, né, que o que ele está adquirindo é bom. E aqui no Preview não tenha dúvida que nossa indústria de confecção, de calçados, de bolsas e cintas, tudo do segmento de moda, né, foi valorizado. Né, Minas cresce com isso, o reconhecimento. Eu tive uma oportunidade em novembro de ir à Colômbia. E lá nós falávamos sobre Minas Gerais e de repente me levanta um senhor que deve capaz até de estar por aí. E falou assim, ó, eu queria dar um testemunho, que eu fui lá em Belo Horizonte, a melhor feira que eu já vi de calçado e de confecção, de moda, é a feira que tem lá no Expo Minas. Quer dizer, a gente fica satisfeito. Nós estávamos lá falando de outros assuntos, aí chega um e levanta e fala assim, conheço Belo Horizonte, conheço a feira, sei da importância, sou do setor. E segundo ele participava de feira em Paris e Nova York e a nossa não ficava nada atrás. Que bom, né? Mas não tenha dúvida que foi com amigos feito você, que compreenderam, que ajudaram, é que nós conseguimos efetivamente ter uma boa gestão na Vieng, né? Procurar pelo menos valorizar um pouco o Estado, a nossa indústria, né? Ter uma sinergia muito boa com os governadores todos, o Anastasia, o Alberto, agora o Pimentel. Quer dizer, todos desfilaram por aqui. Todos desfilaram por aqui, todos apoiaram. Não tem nada, coisa, todos apoiaram, não só o Preview, mas todas as realizações que a Vieng fez, né, inclusive o nosso centro de tecnologia. Quer dizer, então, eu acho que a gente deixamos de fazer alguma coisa, claro, né, mas pelo menos nós lutamos muito e tivemos um apoio de amigos feito a você. Muito obrigado por tudo que você fez. Parabéns, aqui. Parabéns por tudo. Tá obrigadão, obrigado, querido. Flávio, tive aqui hoje uma das vitrines exatamente do trabalho, dos trabalhadores, de quem faz e acontece nesse mundo das gerais, que você hoje, a partir de agora, assume essa bandeira. É uma bandeira com glamour, com charme, com moda. Eu acho que isso aí, mais do que nunca, merece aí aplauso exatamente pela grande vitrine que o mundo têxtil tem. Né? O Minas Trend projeta a moda mineira, faz um trabalho extraordinário. O tema deste ano é sensacional e eu acho que a gente deve resgatar a importância da indústria de moda para Minas e para o Brasil. E esse mundo têxtil dentro da produção industrial de Minas Gerais representa muito e significa muito para Gerais, né? Mesmo como um divisor aí de fronteiras, eu acho que hoje aqui a gente está vendo muitos jornalistas, faz parte exatamente da bandeira da Vieng. Historicamente o setor têxtil é o berço da industrialização, tanto em Minas Gerais, mas também no Brasil.
Nós temos aqui a maior empresa de capital, a empresa mais antiga de capital aberto do Brasil, a empresa mineira. E ele continua até hoje projetando e sendo relevante para a nossa sociedade. Além do glamour, né, Fran? Além do glamour. O glamour nem se fala, né? É isso. Parabéns para você. Sucesso aí. Abração. Obrigado. Obrigado. Angela Furtado, me conte tudo e não me esconda nada. Mas atrás do nosso lugar somos nós, tem um mineiro ilustre. Quem que é ele? Guimarães Rosa. Conta e tudo. Na verdade é o seguinte, todo mundo sempre lembra dele falando assim, né? Minas são muitas. E a gente quer falar que Minas somos nós. Nós somos Minas Gerais. A gente levando a moda para, né, dentro da indústria, exatamente. Então o que a gente quer trazer é a indústria toda conectada, né, em toda a sua cadeia produtiva. E tem uma coisa muito importante também sobre Guimarães Rosa, porque ele foi um visionário em termos de sustentabilidade. Aquele tapete que vocês viram na entrada são todas as plantas que ele, Guimarães Rosa, conseguiu catalogar no caminho de Corinto até o Maranhão Piauí. Até porque a sustentabilidade na indústria é uma realidade. Quando a gente fala de sustentabilidade, a gente está falando dos três P's: profit de lucro, planet de planeta e people de pessoas. E não existe uma boa convivência sem a somatória desses três. Bem, o Cantídio e o Felipe assinam aqui o menu hoje, essa recepção. São quantas pessoas hoje aqui, hoje convidados? Mil. Mil pessoas. Eu vi um batalhão ali, de quantos garçons ali? 100. 100? 100. Né? Bem, e Felipe, e aí? O menu hoje, o que que é? Essa turma ligada em moda aí, ou seja, gastronomia mais do que na moda e a moda está na gastronomia. O que que tem de bom aqui hoje aqui? Yes. Só para dar água na boca no telespectador. Hoje a gente tem uma moqueca de peixe, uma massa recheada com burrata e um purê de mandioca com ragu de carne de porco. É tudo de bom, né? Opa! E aí, uma champanhota para uma champanhota, um whisky, uma conversa boa. É tudo de bom, então. É. Tá, quantas edições que vocês participam? Desde a primeira, desde Paulo. Desde a primeira, 22ª, então. Então tem 22 edições. Lá pra cá, você engordou um pouquinho, teve algum motivo especial? O Felipe começou depois. O provador. O provador. Parabéns para vocês aí. Obrigado, e também para a Fieng aí por escolher bem aí o que que nós vamos degustar, né? Obrigado. Estamos aqui com o secretário de Cultura, Ângelo Osvaldo. Secretário, qual que é a importância de um evento como esse para Minas Gerais? Bom, moda é cultura. Nós começamos no espaço da cultura, da criatividade, do gesto criador que está em todos os segmentos da moda. E caímos logo também na dimensão econômica. A moda gera postos de trabalho, emprego, renda. Ela está presente em tudo como um forte componente da transformação econômica e da geração de benefícios sociais. Daí a importância que o governo de Minas Gerais atribui ao setor da moda, todo esse trabalho que vem sendo feito com a parceria da Fieng e da Codemig, da Secretaria de Estado da Cultura, da Secretaria de Estado de Turismo, do Desenvolvimento Econômico, para que nós tenhamos na moda um dos fatores preponderante do desenvolvimento socioeconômico e
cultural do nosso estado. E a moda, ela é a segunda maior empregadora de Minas Gerais, né? Então é um impulso na economia. A moda tem muitas dimensões e nós podemos verificar que em todas essas perspectivas há sempre geração de emprego e de renda. A moda gera emprego e é importante que ela cresça cada vez mais em todas as regiões do estado. Obrigada pela presença sua, secretário. Das poderosas da moda de Minas Gerais. Qual que é a importância, Sara, de um evento desse para a moda de Minas Gerais? Primeiro que dá uma oportunidade para todos os empresários não só mostrarem o seu trabalho, como a divulgação e as vendas no atacado. Minas é Minas, né? O feito em Minas tem uma tradição muito linda. É, agora a gente não precisa falar assim, Minas está no nível internacional, agora Minas está no nível Minas, né? Porque Minas está arrasando. Com certeza, Minas não só está arrasando, como sempre arrasou, sempre teve um trabalho completamente diferenciado de todo o resto do país. Obrigada. Ninguém menos que Pedro Lázaro. Pedro, qual foi essa viagem que você fez aqui, meio Minas, internacional, interplanetária? Veja bem, na verdade, o que eu pensei, a gente sempre faz uma análise do que está rodando no mundo. O mundo está complexo, né? As coisas, as pessoas estão meio, acho que elas estão se amando pouco. Então, fui buscar uma pesquisa, fui fazer uma pesquisa. Sempre a gente está buscando falar um pouco mais de nós mesmos, aprofundar na nossa história, no nosso jeito de ser, na nossa essência. Cair no sertão de uma forma natural, como ano passado fui cair na bacia do Rio Doce e no Vale do Jequitinhonha. E encontrei um sertanejo que tem uma relação com a natureza de uma forma muito natural. Esse evento é uma declaração de amor mútuo, é um amor perfeito. No sentido que, à medida que você entende que você não é dono do universo, que você não vai conseguir explorá-lo e que essa relação é nada mais nada menos que simbiótica, que é o que você dá, o que você recebe, e é totalmente afetividade. Isso falta no mundo. E você conseguiu misturar assim, a simplicidade das montanhas de Minas com um brilho internacional, né? É, a gente está no globo, né? A revolução digital proporciona para todos nós um formato de comunicação que é instantâneo. E nada mais factível do que para você dialogar globalmente é você falar de você mesmo com sinceridade. Porque se hoje a mercadoria mais valiosa são processos, você dizendo, contando sua história, como fazer, a do futuro próximo é a verdade. Você já veio em vários eventos do Minas Trend. Você se surpreende com a moda de Minas? A moda muda o tempo todo. Essa é a graça dela, né? Essa que é o fascínio dela, essa que é a mensagem dela. Então sempre tem uma coisa nova, ou é uma cor que se apresenta, ou é uma ideia, ou é um decote, ou é uma silhueta. Eu acho que hoje nós tivemos um desfile inaugural que mostrou uma coisa mais puxada para o bege, para a cor de terra. Então sempre tem uma informação nova. Muito obrigada.